Aí, mais uma parte legal da nossa viagem, né, amor? Sim, nós estamos aqui na hora do chá. Na hora de já. E eu tô aquelas senhorinhas da novela mexicana, né, com os cabelinhos pro lado de Sharp. Mas isso aqui tá legal, é, Clânia? É, Tá tão quentinho aqui. tá muito gostoso aqui. Porque aqui onde nós estamos, adivinhem, está bem frio. A gente nem tá no quarto, a gente tá na Nós estamos na recepção. recepção. Tá muito gostoso aqui. Não dá dicas, amor. Aí a gente tá num lugar bem frio, bem bonito. E tá bem gostoso ficar sentado aqui. Acho que nós vamos dormir aqui hoje. Tá bem frio, olha lá fora. Tá bem frio. Nós pagamos o quarto, mas vamos dormir aqui no sofá perto da lareira. Olha que ia ser gostoso, hein? Mais um detalhe, só pra deixar registrado. Nós vamos descer